Então, bora lá, que exercício número 4, daorinha, aquela questão anterior, hein? Curti, número 3. Ó, aqui também, ó, muito parecido com aquela lá. Temos números negativos, então cuidado na régua, e ele quer saber o ponto C. Então, quantas partes dividiu? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dividiu em 10 partes igual. O que que é 10 partes iguais? Uma unidade. Porque de menos 4 para menos 3, você só anda uma casa. Você pega essa uma casa, divide por 10, vai dar 0,1. Ou seja, cada pedacinho aqui vale 0,1 a mais ou a menos. Entendeu? Isso aqui, ó, a distância disso aqui é 0,1. A distância disso aqui é 0,1. Tudo é 0,1, beleza? Então o que que ele quer saber? Se a gente andou 0,1, ó, 0,1, 0,2, 0,3. Aqui tem 0,3 de distância. Mas agora vai ser menos 4, 3 ou menos 3, 7? Como assim, professor? Ó, ó. Eu gosto de pensar de 3 para 4. Entre 3 e 4, aqui vai ser 3,1. Aqui vai ser 3,2. 3,3. 3,4. Tudo negativo, hein? 3,5. 3,6. 3,7. Então, o nosso C é menos 3,7. Ou, se você quisesse pensar, você pega 4 e tira 0,3. Ou, no caso, você somaria, porque ele já é negativo. E aí ficaria menos 3,7. Essa questãozinha é legal, porque você tem que lembrar da régua. Se a gente estivesse na parte positiva, você veria melhor. Você entenderia melhor. Porque aqui, ó, esse aqui é o quê? Não é 2,5? Se você está fazendo ao contrário também, 1. 2, 3. Entre o 2 e o 3 é 2,5, só que negativo. E a mesma coisa entre 3 e 4, negativo. Quanto que é o meio aqui? É menos 3,7. Continua aqui se fosse no positivo. Ó, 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 faz o 4. Entre o 3 e o 4, se eu pegasse aqui, ó, que número que é isso aqui? Se eu falasse que era 3,7, você ia conseguir visualizar melhor. Então é a mesma ideia aqui, só que no negativo ele é o oposto. Legalzinho essa questão. Mas a gente acertou o gabarito número C. Dá aquele check, né? Eu gosto de outra cor, uma cor mais clarinha. Dá um check e bora. Pra tipo abraço.